aqui na mesa Celito e Chinês. Pegamos já na segunda partida, aí o Celito já ganhou a primeira. O Chinês tem que ganhar essa para levar o jogo para a Negra. Estamos filmando alguns jogos aí do torneio também para... Olha a bola do Chinês, aquela repicadinha. Leva o jogo para a Negra, 1-1. Thank you.
Canal CWB. Esse aqui? Rapaz, não lembro, mas eu acho que foi uns 300 quilos. Esse aqui é boa. É. Bateria extra. Dá licença aí, eu vou. Vou do lado de lá. Não gosto de ficar do lado do Wagner. Show de bola pra você.